Os switches? Espera lá, Sim, como é que as são aqueles? Já teclazinhas, não é? Os switches, as teclas. tirei, já tirei. Então dá-lhe um murro, mulher, a ver se passa. Passou? Passou? Deixa-me ver. Tática do murro, patada no teclado. Agora não funciona mesmo. Caralho, eu adoro isto. Eu acho isto fixe porque isto acontece mesmo live on stream. Estão a ver? Ela passa tanto tempo no PC sem ser live on stream. É, não é grave.